A cobra de cerca de 2 metros de comprimento e 70 quilos deu trabalho para a equipe da coordenação de fauna da Secretaria de Meio Ambiente de Anápolis. A veterinária Elisângela e a estagiária Anne foram à chácara para capturar o animal. A cobra era tão grande e pesada que foi preciso da ajuda dos bombeiros. O animal foi resgatado e encaminhado para os setas em Goiânia. De acordo com os veterinários, essa cobra é uma jiboia natural da região amazônica. E ela foi encontrada na propriedade na chácara da Dona Eunice. Como que a senhora percebeu que tinha algum animal lá na chácara da senhora? É porque eu vi que as minhas galinhas estavam diminuindo muito. E já assim, tem algum tempo que eu venho observando e querendo descobrir. Que, o que, que estava atacando as minhas galinhas foi aí então que eu descobri né, essa cobra então ela assim atacava as galinhas atacava os ovos as ninhadas né as galinhas com os pintinhos e foi aí então que eu descobri essa cobra só começou a sentir falta desses animais lá sim e já vem há muito tempo há mais ou menos um mês eu venho observando essa cobra e, e ela estava assim, ela ficava durante o dia quietinha e quando as galinhas se aproximavam, né, as galinhas achavam que ela estava morta, porque ela ficava assim, é, tão quieta, paralisada, e que quando as galinhas chegavam, ela atraía as galinhas e o que acontecia? Bocava as galinhas e comiam. Há cerca de um mês, dona Eunice começou a monitorar a cobra e desconfia de que a jiboia possa ter comido pelo menos umas 80 galinhas. Além do prejuízo com as aves, dona Eunice ficou com medo dela atacar outros animais e até pessoas que trabalham na chácara. Eu tinha uma porção de gatos também, e os meus gatos simplesmente desapareceram. Eu tinha mais ou menos uns 15 gatos e Agora eu não vejo mais nenhum gato, então eu creio que ela também né, atacou os gatos. E a minha maior preocupação era, era de que quando terminasse essas presas, elas pudessem atacar o ser humano, porque eu tenho lá um peão que faz para mim roçagem e ela podia enrolar na perna dele a hora que ele estivesse fazendo o trabalho, enfiasse o pé lá no buraco do tatu e ela estivesse lá e pudesse morder não é, essa pessoa e viesse a, a danificar a saúde dessa pessoa e a, talvez até matar porque ela era uma cobra tão grande que ela poderia sim matar um homem, é né? e atacar também os meus cachorros, né, os animais domésticos. Em algum momento a senhora pensou em matar essa cobra? De maneira alguma, né. Eu sou a favor, né, do meio ambiente. Eu sou a favor da fauna, da flora. Eu sou apaixonada pela natureza, pelos animais. E quando chega assim um animal pequeno, assim uma cobrinha pequena lá na minha chácara, eu mando ela embora. Eu não mato de maneira alguma. E não é difícil encontrar animais silvestres em ambientes com residência ou na cidade, mas uma orientação é nunca enfrentar e nem matar. Os animais silvestres são protegidos por lei. Todos os animais silvestres são protegidos por lei pela lei 9605, que é a lei dos crimes ambientais, né? E a primeira coisa que a população deve fazer é entrar em contato com a Secretaria do Meio Ambiente pelo telefone 3902 3069 e fazer a solicitação desse resgate, que a gente vai ao local, a gente faz esse resgate e fazemos a soltura dele em outro local, né, que ele possa sobreviver. E se o animal tiver atropelado, machucado, a gente vai fazer também essa reabilitação antes de fazer a soltura. E foi a Elisângela quem teve a coragem de ir lá capturar a jiboia. E vou te contar, viu, segundo a veterinária, a cobra estava bem saudável. Eu a contive pela cabeça, né, com o um gancho, né, apoiando, fazendo pressão com o um gancho, que o gancho era muito fino, né, para o manjibói estar aquele porte e depois ela acabou escapando e a gente acabou pegando ela com um cambão nisso é, a gente não teve força né, para carregar aquela de boa em torno de 60 quilos né, de dois metros e meio então solicitei para o corpo de bombeiro fazer esse transporte e orientei a eles também né, depois que a gente fez esse, essa captura né que eles encaminhassem para o ibama não soltassem aqui na cidade né, porque é uma espécie da Amazônia não é daqui do Cerrado Goiano então a gente a gente não pode introduzir né, espécies invasoras no nosso hábito natural.